Olha, eu não sei direito o que aconteceu, sendo muito honesta. Eu só sei que a gente já gravou esse vídeo. Show. Gravou esse vídeo, aparentemente. É show. Não agradou a cúpula lá de cima. Não. Os chefões. Os sócios do Porta, né? Tem uma exigência de minúcias, né? Não agradou a galera. E estamos aqui de novo, né? Estamos gravando de novo. Que aparentemente é assim que funciona. Acho que é isso aí. Então, o que está fazendo aqui, a gente está simulando uma prateleira agora. Porque eu quero pegar umas... Como o Rafa está deitado, eu quero meio que pegar um pouco mais do rosto dele nesse plano aberto e a Clarice. Então, vou pegar um pouco mais de cima. E aí eu vou usar aqui umas velinhas no primeiro plano, pra ficar, dar um showzinho. E aí vai ser aqui a nossa prateleira, dá uma olhada, que a gente tá simulando aqui. Já que a gente não tem uma prateleira, um armário, alguma coisa, a gente simula aqui pra fingir que é isso aí. Tomara que dê certo. Pera aí, desce um pouco mais. Quero muito, eu tô esperando muito pra ver qual vai ser a versão do Ian. Também quero ver. Visão, o que a visão do Ian faria com isso? Não sei, vamos esperar, a gente vai saber. Breve. Eu mandei assim pro Ian. Ian, você quer fazer esse vídeo da massagem? Você quer alguma coisa especial? Aí, que fique foda. Aí eu falei assim, pô, mas e direção de ator? Você quer alguma coisa diferente e tal? Uma específica? Ele, que fique foda. Aí eu falei, pô, tá bom. Vamos lá. Foi a dica do Ian. Ele me chamou de filho da puta ainda. Que fique foda, seu filho da puta. Aí eu falei assim, caralho. Você é no mesmo time, cara. Você tá me xingando. Magal vai dirigir esse vídeo. Vamos ver, né? Mas eu acho que vai terminar indo, caindo nas mãos de Ian, eventualmente. O que vocês acham, gente? O que vocês acham? Vocês acham que vai pro Ian? Eu acho que eu vou perder meu emprego se eu falar alguma coisa. Nossa, é Ana Júlia. Entendeu o que? Entendi, tem tudo uma mise-en-scène, uma coisinha gostosa, eu gosto. Não, não tem mise-en-scène nenhuma, senhor. Isso daqui não é a porra de um puteiro no centro do Rio. Peraí, você se chama? Cheyenne, que é o nome da minha mãe. Cheyenne. Cheyenne. Então você acha que eu ouvi Cheyenne, que é muito difícil também? Só um dedinho no saco. Dedinhozinho no saco. Eu vou contar uma história muito boa nesse momento, que é o seguinte, tava no carnaval, normal, tal, situação normal de carnaval, tranquila, tal. Aí chegou um casal e aí o marido virou pra mulher, olhou pra minha cara e falou pra mulher, falou assim, ela é famosa. Aí a mulher olhou pra minha cara e falou assim, é verdade. Aí olhou pra mulher e falou assim, né não, essa daí é horrorosa, a outra é muito mais bonitinha. Aparentemente eu sou horrorosa demais pra ser o mesmo. Nossa, daí é horrorosa. A outra é muito bonitinha. Assim, na sua cara? Sim. Eu tenho várias testemunhas, inclusive meu amigo corrigiu essa história, mas tá... pra todo mundo que a gente encontrava. Conhecidos ou não. Eles passaram como um raio, na verdade. Foi como um vento. Eles, tipo, chegaram, olharam pra mim e falaram assim, pá, pá, pá. Tipo, me deram socos na cara. Acabaram com tudo que eu tinha dentro de mim. E foram embora, me deixaram lá vazia. Raio de carnaval, pensando como eu não era bonita o suficiente pra ser eu mesmo. Pra ele passar o texto comigo como se ele fosse você. Mas eu quero que você faça o Rafa, pra mim. É maravilhoso. Eu acredito que o cara esteja nessa posição. É muito bom. Entra no making off do Fantasma. Agora, vou sair daqui vendo isso. Aliás, que vídeo louco, né? Esse vídeo é muito doido. Fim de semana, sei lá, vou viajar. Vou dar uma festa, vou tocar o puteiro. Vou te esquecer, né? Eu não sei essa parte também. Só Bruno, que entendi. Só por uma noite. Tá no máximo? Tudo bem, tudo bem. A gente se diverte com o que tem. Só por uma noite. Não dá pra onde for, não dá pra cantar de novo. Passa a bola, joga o jogo, eu vejo na TV o que eles falam sobre os jovens, não é sério. Quer saber essa música? É só fã mesmo. Na TV o que eles falam sobre os jovens, não é sério. Não, é sério. Deixa ele viver. Não, aí tem. E é do nada, aí eu tô grito. É um sistema que tem que mudar. Não se pode parar de lutar. Senão não muda. A juventude tem que estar aqui. Tem que se unir. Deixa ele viver. É o que liga. Alô? Preparou? E ação. Boa tarde. Boa tarde. Vamos pro Zenital?
Genital. Plano genital agora. Foi quase isso. Ah, a gente quer ver o que esse pau faz durante a cena, como é que ele reage você a cada pau. A gente vai dando deixas e você faz aí o seu pau. Eu venho numa casa de massagem com um escuteiro que não tem putaria. Com a massagista um homem de puta que não bate punhetinha gostosa. É bem difícil. Aça. Opa, boa tarde. Boa tarde. É, qual o seu nome? Jairo. Jairo. Isso. Primeira vez, Jairo? Primeira vez. Na verdade, todo mundo do escritório falou super bem, aí eu resolvi vir também. Aí deu uma escapulida na hora do almoço. 25 reais. Isso é preço de pimenta. Cortou? Perfeito. Temos, galera. Parabéns a todos pela segunda vez. Até a próxima. Até a próxima. Até a próxima. Opa! Olá! Boa tarde! Boa tarde! Qual o seu nome? É Jairo. Primeira vez, Jairo? Primeira vez, o pessoal do escritório lá todo falou super bem, aí eu... deu uma escapulida na hora do almoço. Exatamente. Vou começar agora. É, Jairo, pode fechar os olhos, procure relaxar. Ah, olha só, eu já tomei minha bomba. Pode ir direto pro Pietinho. Desculpa, o quê? Ô, minha flor, tem reunião daqui a meia hora. Quero ir direto pro Pietinho, gostosa. Tá? É, Jairo, eu não sei... se você entendeu alguma coisa errada, mas eu não vou masturbar você.